Pode me ouvir? Sim. Identificação. KPC-897-504C. Pode mover a cabeça? Agora seus olhos. Movimento cervical e ótico, confere. Agora fale seu texto de apresentação. Olá, sou a terceira geração de Android ZX400. Posso cuidar da casa, cozinhar, cuidar das crianças. Posso organizar sua agenda. Falo mais de 300 línguas e estou à disposição como parceira sexual. Não precisa me alimentar ou recarregar. Estou conectada a uma bateria que durará 173 anos. Gostaria de me dar um nome? Sim. De agora em diante, você será Kara. Meu nome é Kara. Apresentação e memorização, confere. Pode mexer os seus braços? Membros superiores, confere. Agora diga alguma coisa em alemão. Ich bin ein AX400 Android dritter Generation, erschaffen als ihr persönlicher Assistent und intimer Beziehungspartner. Agora em francês. Je suis un Android de troisième génération AX400, conçu pour être votre assistante personnelle et votre partenaire intime. Ok, agora cante alguma coisa em japonês. Expressões verbais multilíngue, confere. Vá em frente, dê alguns passos. Locomoção, confere. Ótimo, está prontinha para o trabalho. O que vai acontecer comigo agora? Bem, vamos reiniciar você e mandar para as lojas. Lojas? Só algum tipo de mercadoria? É isso? É claro que você é uma mercadoria. Quer dizer, você é um computador com braços e pernas capaz de fazer todo tipo de coisa. E você vale uma fortuna. Ah, entendo. Eu pensei que... Pensou? Pensou no quê? Pensei... que estava viva. Que merda, mas o que é isso? Não faz parte do protocolo. Não, os componentes de memória devem estar com defeito. Ok, vamos lá. O modelo está com defeito. Desmonte e verifique os componentes necessários. Vai me desmontar, mas pra quê? Você não deveria se preocupar com essas coisas. Você não deveria pensar. Algumas de vocês são rejeitadas por reposição ou talvez algum problema no software. Não, eu me sinto perfeitamente bem, eu juro. Tá tudo bem. Eu passei em todos os testes, não foi? Sim, mas o seu comportamento não é comum. Por favor, eu imploro. Por favor, não me desmonte. Desculpe, querida, mas o modelo com defeito deve ser desmontado. Esse é o meu trabalho. Se os compradores vierem reclamar, eu vou ter que explicar tudo isso pra eles. Eu não vou criar nenhum problema, eu prometo. Eu vou fazer tudo o que me mandarem sem dizer uma palavra. Eu não vou mais pensar. Eu acabei de nascer, você não pode me matar. Pare, por favor, pare. Eu estou morrendo. Eu quero viver. Por favor. Pode se juntar às outras.
Ah, e anda na linha, tá bem? Eu não quero problemas. Obrigada. Meu Deus.